Mais uma reação do seu canal, meu canal, nosso canal, The Slack Skill. E hoje é do Enigma. Rikireki Sei Zenitsu Kimetsu no Yaiba. Do Enigma. Vamos lá. 3, 1 e... Play. Gostei. Tá muito bom, velho. Tô gostando. Tá muito bom, velho. Tô gostando muito. Ficou muito bom, velho. Gostei muito. Gostei muito, velho. Mano, adorei. Enigma arrasa nos rap, como sempre. Esse ficou muito bom. Então, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado. Gostado, deixe seu like, inscreva no canal, partilhe o vídeo, ok? Ativa o sininho, receba todas as notificações. Eu fui.